E aí, gente, passando aí para esclarecer a dúvida aí de algumas pessoas que fala que quem vive postando esse tipo de vídeo aqui não trabalha. E pelo contrário, eu trabalho sim. Só que eu faço esses vídeos aqui final de semana. E aliás, não ganho nada com isso. Por enquanto não estou ganhando nada para fazer vídeo. E nem é a minha intenção fazer para ganhar dinheiro, não. É porque tenho paixão mesmo, tenho vocação por mato, nesse final de semana aproveito e venho para fazer esses vídeos. E posto no TikTok e no YouTube. Aliás, queria agradecer aí as pessoas que estão se inscrevendo no meu canal. Meu canal é novo, mas graças a Deus está crescendo. Já consegui passar, graças a vocês, dos 1.000 inscritos, mas não estou monetizado ainda. E nem estou pensando nisso, não. Estou pensando só nos vídeos que eu faço por vocação, por paixão mesmo que eu tenho. E se o meu canal vier a ser monetizado, uma rendinha extra também não, nada mal, né? E é isso aí. Continue se inscrevendo no meu canal e me seguindo no TikTok. E vamos lá. Simbora.